2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Muito bem. Eu protejo você. Minha lâmina está pronta para ser liberada. Agrupem-se aqui. Beleza. Agrupem-se. Curem-se. Fiquem comigo. Enfrentem-me. Você está energizado. Use o Preciso de vida. O inimigo tá ali, ó. Meu trabalho aqui acabou. Minha habilidade suprema está carregando. Comece o ataque ao objetivo B. Eis que retorno à luta. Agrupem-se comigo. Agrupem-se aqui. Dá e vira. Sensação de abate duplo.